oficial da 42ª Expo Inter ocorreu nesta sexta-feira, com apresentações da fanfarra do Exército e música tradicionalista, e uma demonstração do 3º Regimento da Cavalaria de Guarda. A cerimônia contou com a participação de lideranças do agronegócio e de autoridades como o governador Eduardo Leite, o secretário Covatti Filho e a ministra da Agricultura, Tereza Cristina, que em seu discurso fez um apelo aos produtores rurais. Queria dizer a vocês que não esmoreçam. Ataques vão sofrer. Por quê? Pelo gigantismo do nosso negócio, pelo patamar que nós alcançamos nesse negócio chamado agronegócio brasileiro, do pequeno, do médio, do grande produtor. Carlos Joel, vamos achar juntos a solução para o leite, vamos achar juntos a solução para o arroz, para a pecuária. Um dos destaques da abertura foi o desfile dos campeões, onde os criadores apresentaram os animais vencedores nas competições de cada espécie. Aqui na pista central desfilaram 130 animais campeões, marcando a cerimônia de abertura da feira, por onde já passaram nos últimos 7 dias cerca de 300 mil pessoas. Além do grande número de público, esta edição da Expo Inter também vem mostrando resultados expressivos na agricultura familiar, com 2,9 milhões comercializados até agora, e na venda de animais, que já movimentou 8 milhões de reais. A agricultura familiar tá numa crescente fantástica, os animais também estão crescendo. Isso representa e está nos demonstrando, claro que a gente ainda não tem os números finais, que em domingo acho que a gente vai conseguir superar a feira do ano passado e fazer uma das melhores Expo Inter que já aconteceu. A Expo Inter não é só pelos negócios que aqui diretamente se desenvolvem, mas pelas conexões que aqui se fazem e de negócios que daqui virão, né, pelos próximos meses, nos contatos que aqui são feitos. Então, uma excelente edição da Expo Inter, que nos dá a segurança de que a economia vai retomando o seu desenvolvimento, as pessoas vão recuperando o seu otimismo e a confiança no futuro do nosso estado a partir do agronegócio.